E logo da actuación da banda filarmónica de Amar, estamos aquí co seu mestre, don Tiago Moreira da Silva. Como foi esa actuación? Foi positiva, foi um ambiente difícil, às vezes um pouco desconfortável, porque estamos numa sala que não conhecemos, a tocar obras quase pela primeira vez, mas no fim do dia foi uma experiência positiva que vamos guardar com saudade e com algo positivo que viemos aqui fazer a Espanha também. Muito tempo que tivemos também preparando, não, esta atuação? Sim, não foi assim muito tempo, infelizmente, porque eu só estou com esta banda há cerca de um mês, mais ou menos. Portanto, foram 3-4 semanas muito intensivas de trabalho para hoje fazermos este concerto. E como foi a viagem de Portugal aqui a Pontevedra? Felizmente foi rápida, porque nós somos aqui de perto, do norte de Portugal. Portanto, foi rápida, chegámos aqui com muito tempo, muito cedo e foi agradável. Sim, obrigado. E quando chegámos aqui a uma sala nova, a um auditório no que não havíamos tocado, quais foram as impressões que nos levamos? Assim, o primeiro impacto foi muito calor. Extremamente desconfortável estar a levar com as luzes. E o auditório também tinha uma acústica que nós não estávamos habituados, portanto aquela primeira obra foi assim um bocadinho de descoberta, perceber o que é que podíamos fazer, como é que podíamos equilibrar a afinação e também as dinâmicas, mas depois começámos-nos a habituar e já no fim já estávamos mais descontraídos. Sim. Podemos disfrutar então do concerto? Sim, claro que sim. Muito obrigado. E como poderíamos definir numa única palavra o passo por este certame galego de bandas? Foi uma aprendizagem. Uma aprendizagem muito grande, sim. Pois quedamos nós também aqui aprendendo de tudo o que a música portuguesa nos traz hoje aqui à Galícia.